Tá me ouvindo aí? Turn on voice chat. I got supplies. Você já me ouvindo? Angel? Tá me ouvindo aí, Angel? Porra, meu irmão, não dá pra ouvir vocês não. Tchau. Não vou achar uma arma decente, não, né? Tá me ouvindo aí, boy? Tá não, né? Isso é uma porra.
solteiro. Ainda. Cadê, velho? Way. Tá me escutando? Tô não. É lá no fundo, lá bem longe.
costa minha, meu freio. Porra, cara, agora o cara fugiu, pensei que era miado. Trolei.
passar três aqui embaixo, hein, se não tiver. Aqui, ó. Na nossa frente, quebrado. Opa, lembrei, né? Sei de onde é que não. É! Oi! Peraí, só um tempo. Não veio de onde veio, não. Isso aqui veio da frente.